E galera, beleza? Ricardo aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E bem galera, hoje vamos estar aqui no servidor de PVP que eu e meu priminho criou, né primo? E a gente vai estar aqui fazendo PVP bem na hora, galera. Nossa, as armaduras estão sem encantamento, galera, porque nós é muito foda, né Matheus? Só nossa espadinha que tá muito... A gente tá muito OP, galera, beleza? Vem cá, Matheus, entra aqui dentro. Chega aí, Matheus, entra aí. Vai, vamos pra lá. Agora vamos comer, galera. Comer maçãzinha. Vai lá pro seu cantinho, Matheus. Aí, ó. Viu o poder da espadinha, galera? Comer uma maçãzinha de provocação. Galera, aí vocês perguntam, mas, Ricardo do céu, por que vocês estão com esse tanto de 7, galera? Porque nós quebra 7 pá de Deus, né, Matheus? Valendo? Sério. Ele tá arrumando o set dele. Galera, vamos preparar um pouquinho aqui, comer uma maçãzinha. Pode ir, Teteu? Deixa eu fazer aqui o bagulho. Galera, vamos aqui. Uma maçãzinha aqui. Partiu! Vai, Matheus, me bate. Vai, isso aí, me bate. Bate. Cadê ele de flashback? Vai, brinca, Matheus. Mitei, galera. Novamente, mitei. Agora vai lá. Vai, vem, Matheus. Vou vomitar de novo. Não vai. Vomitar novamente. Não é isso aí, galera. Vamos lá, vomitar novamente, galera. Você não vai deixar? Não. Não vou deixar. Ai, nossa, você deu teletransporte ali agora. Isso é pra você aprender que se mexer com a família. Ô, galera. Cadê? Galera, quer bip PVP? Deixa eu comer minha capira. Pai, socorro. Deixa eu comer minha capinha. Bora lá, galera. Ui, tê, cadê? Deixa eu comer minha capinha. Ai, tchau, foi aqui, galera. Oxe, eu fui teletransportar, galera. Véi. O Ricardo é muito mito, né, Matheus? Aham. Mas só tem um problema. Você me taca pro ar e quando eu cair eu já levo mais... Um de dano por causa da... Ô, fala assim, Matheus. Fala pra ele falar hashtag Ricardo Mito PVP. Hashtag Matheus PVP. O que você falou? Hashtag Matheus é pobre. Desculpa aí, galera. Pediu bateria sem querer aqui, galera. É. Mas agora eu te mato. Pronto. Aí. Você não tá com bateria. Também estou com capira. Galera, agora sim eu vou ensinar ele o que é hashtag Matheus PVP. Passou um avião e ele tava escrito cada campeão. Mas é mentira, é marmelada. Que isso? O Matheus ganha até debaixo d'água. Que isso, Matheus? Já inventou isso? Passou um avião e ele tava escrito que o Ricardo é campeão, mas é mentira, é marmelada. Hashtag Matheus ganha até debaixo d'água. Ah, hashtag nada, Matheus. Aqui é hashtag mito Ricardo, enfrenta qualquer um. Galera, principalmente servidor Craftland aí, Paradise. Pra quem é do Paradise, galera... Eu não tenho nada. Quem quiserem me doar algum item lá do Paradise, galera, pra nós de PVP, eu provo que eu sou homem, galera! Vamos lá, galera. Passou um avião e ele tava assim. Matheus, você tá sem o capacete. Não, pera. Vai lá, qual que é o seu outro capacete? Vixe, você já quebrou, já. Ó, mito PVP, galera. Já quebrou o capacete do carinha aqui, né, galera? Porque... Então, eu sou com o novo. Porque você colocou. Não, mentira. Que eu roubei dele. Socorro! Cadê ele? Oxi! Combata por trás! Agora eu te mato, cachorro. Galera! Com mais capira, com capira. O avião estava escrito que o Ricardo é campeão. Mas é mentira! É marmelada! Uma coisa ganha até debaixo d'água. Mas nós tá debaixo d'água, tá ligado, né? Então tá ganhando! Matheus, botinha.
Botinha. Galera, tem que... Eu tô quebrando muita armadura dele, galera. E agora é minha vez de quebrar a sua. Seu Flappy Bird. Deixa eu dar uma combada no você. Não, eu que dou combada aqui, moleque. Eu sou foda daqui. Eu sou mito PVP aqui. Não, para de dar teletransporte. E aí, toma. Você viu a combada que eu te dei? Ah, você quer ver o que é combada? Ô, lagado. Cadê o lagado, galera? Essa galera, esse moleque é muito lagado. Eu odeio chuva. Ai, me comba aí, me combi, combe eu aí, enquanto eu tô comendo a maçãzinha aqui. Agora é minha vez. Perdeu a oportunidade porque é 15, galera. Eu decidi ter muito jogo de ativo. Ô, galera, moleque, de uma hora pra outra começou a ficar bom no PV. Calça. Espera. Galera, já quebrei o set dele praticamente inteiro, menos a calça, menos o peitoral, né? É, mas vai quebrar agora. Vai? Vai. Então vamos quebrar essa porcaria, porque eu fiquei bravo agora, fiquei bravo. Agora eu fiquei bravo, leque. Leque do seu, agora eu fiquei bravo. Capacete, quebrou seu. Ô, louco, como assim? Ah, é, desculpa aí, Matheus, vai lá, pega o seu jeito. Quebrou. É, desculpa aí, quebrou alguma coisa minha? Quebrou. Quebrou não, quebrou foi você. Ai, ai, vai logo, veste, Matheus, veste. Veste logo a roupa aí, Matheus. Ai, meu, tem que vestir minha calça. Falando que eu vou trocar de set aqui, né, galera? Não, vou usar o novo, não. Meu treino acabou. Troquei, galera, de capacete. Trocamos de set. Eu vou comer. Comer maçã também. Galera, você viu? Ele quase quebrou meu set. Eu quebrei o set dele todinho. Não quebrei, Teteu? Quebrou, então? Eu quebrei o set dele todinho, galera. Não nessa segunda rodada. Eu esqueci a segunda rodada, galera. Eu quebrei o set dele todinho enquanto ele não quebrou. A gente vai na quarta. Ô, galera, eu saí sem querer aqui, galera. Ah, meu Deus. Ai, não. Ô, galera, o moço bugou aqui, galera. Desculpa aí, serão. Na hora que eu ia te dar uma combada na cabeça. Ainda bem que não é no computador, senão eu ia te dar um crit na cabeça. Ô, moleque, as ideias do moleque, galera. Vai te dar um crítico. Pera, moleque, já nasce morrendo. Eu tô sem armadura, deixa eu ver. Tá não. Galera, eu quebrei já um set dele todinho, galera. Valendo. Pirata. Galera, agora se eu quebrar esse set aqui, não ganhou, galera. Agora se eu matar ele aqui, ganhou. Vai ser impossível que eu tô com 50 capirota. Ai, galera, eu preciso de capirota também. Quer capirotinha? Quero não. Quero nada de você, não. Eu quero te matar! Eu te dou capirota. Eu quero te matar, moço. Não quero capirota, não. Se você ganhar... Eu te dou ela todinha. Moço, eu nem fico comendo capirota igual você, velho. Eu sou mais combada. Galera, nosso celular tá onde tá reserva. Quem come... Não fico toda hora comendo maçã capirota igual você não, moço. Eu preciso dar combada. É pergunta, pode ver meus vídeos depois lá pra você ver desse vídeo aqui. Eu quase nem comi maçã capirota. Não, só comeu elas todinha. Agora eu vou comer um aqui que minha vida começou a perder já. Mas é impossível matar. Matar quem? Você. Fala aí, galera. Hashtag Ricardo Mito. Passou um avião e nele tava escrito que o Ricardo é campeão. Mas é verdade. O Ricardo ganha até debaixo d'água. Só que não. Capacete. Ah, esqueci. Deixa eu dropar um capacete aqui pra você, pera aí. Por favor, me dropa. Dropar um capacete sem empresa, né, galera? Senão o Rony vai ficar muito triste. Eu vou chorar. Ai, compassou. Ah, não, galera. Eu pensei que eu ia morrer ali agora. No exato momento. Quando agora eu vou aí, comba. Ô, louco, tio. Você teletransportou aí, Matheus? Eu sou o Enderman. Cadê o Matheus, galera? Quem é mesmo aquele do Financial Threat? Galera, nós tá com skin de Five Nights, né? Porque nós brincou de esconde combi. É, mas tá lá no canal, esse vídeo. Esse mais outro. Que esse daqui eu tô ficando muito puto. Socorro, tô com 1,5 de vida. Seu cachorro, agora eu te mando. Você larga de ser. Passou um avião e nem tava escrito que o Ricardo é campeão. Mas é mentira. O Matheus ganha até debaixo d'água, que é agora.
Mas aqui, capiroto. Tá me xingando, moleque? Tá me xingando, moleque? Agora tu vai ver o que é capiroto, moço. Você vai ver o que é capiroto. Ô, louco, tio! Você viu, mas matou o que era capiroto. Galera, o vídeo vai ficando por aqui, né, galera? Galera, o vídeo vai ficar por aqui, galera. Para de matar e matar. Eu vou te matar, velho. Não, deixa eu te matar só uma vez. Não. Vai embora. Ai. Galera, eu vou ficar com o vídeo por aqui, galera, por causa... É isso aí, galera. Se inscrever, eu matar o Matheus uma vezinha? Não, quer toma não. Toma aqui, Matheus. Vou dar uns kits aqui. Vamos quebrar ele. Só para de me bater, Matheus. Vai quebrar meu set. Pega lá, seus itens. Não quebra, não. Vai quebrar tão fácil. Se não... Aí, tem maçã infinita. Pronto, Matheus. Toma sua espada aí. E agora, tchau. E me dá meu capirota. Já te dei duas aí. Vai, só pra nós... Só pra nós terminar o X1. Só pra nós terminar o X1. Quê? Cadê minha espada? Tá aí do seu lado, atrás de você. Mentira. Vai, pega sua espada, bora. Deixa a armadura primeiro, né? Então, vamos estar terminando o vídeo aqui. Primeiro nessa vai aqui, né, galera? E ele já morreu, né, galera? E a gente já dá aquela combadinha assim, ó. Tinha que comer uma capiroto, né? Porque jogar sem capacete, sem bota é falha, né? Ixi, eu comi uma. Bugou a maçã. Eu só dei uma mordidinha. Eu vou comer assim, então. Vou dar em mordidinha. Bora lá, galera. Aí ele fala, mas Ricardo, você tá perdendo pro moleque que nem tá fuzinho. Aí você fala assim, ó. Eu tô perdendo, pô. Apelei, moço. Apelei, doido. Apelei. Ah, apelei, galera. Aí você vai e mata o moleque assim, ó. Tchau. Galera, fui. Tchau.